E aí, galera, bem-vindos a mais um vídeo do canal Play Uniplay. Estamos aqui agora, localização Madame Nazar. Enquanto eu vou subir no mapa, vão se inscrever no canal, vão deixando o seu joinha, que tá bacana demais. Seu joinha é sinal que estão gostando aí da nossa playlist, né, de Madame Nazar. Lembrando também que temos uma playlist de plantas, temos uma playlist de animais, temos uma playlist de aves e temos uma playlist de peixes para matar os seus desafios diários aí. Madame Nazar hoje se encontra aqui, ó, em Blue Whale Halter Marsh. Eita, nós! Olha o inglês do... Tá top demais, né? Conhecido também como Lagras. Madame Nazar hoje se encontra aqui em Lagras. Lembrando também que fazemos live todo dia, 10h30 da manhã, de segunda a sexta, aos finais de semana, às 11h. E durante a semana mesmo, às 20h, aí, live de outros jogos alternativos. O vídeo de hoje é esse. Espero que tenham gostado. Play Uniplay! Tamo junto sempre. Valeu!